lhe dei os meus troféus, o Aziz disse que devias andar à procura de Bukharra em vez de ajudar-me. Aquele bungado não está errado, mas não há tempo para encontrar o Bukharra agora. Tu vais ajudar com outra coisa. Oh? E o que é? Vai ter comigo lá fora. Queres ajudar? Aqui está alguém que precisa. Diz lá, Elzadi. Vivo na luz solitária, a nordeste daqui. Quase não escapei porque os falcantes atacam todos os que tentam sair. Temos tão poucas lascas. Ajudas-nos. Não temos ninguém a quem pedir. Às vezes os membros recebem um honorário pela caçada. O Aziz devia ter aceitado este, mas recusou. O valor era muito baixo. Que generoso. No passado teria ido com o Tarkas para tratar disso. E se fôssemos as duas tratar disto? Vemo-nos na luz solitária. Então e o Bukharra? Aceitas ou não? Está bem. Encontro-me lá contigo assim que puder. Vou confirmar que Elzadi volta à luz solitária. Encontro-te lá. Fica a nordeste daqui. Espero que nos possas ajudar na luz solitária. Todos precisamos de alguma cor nas nossas vidas. Anda, vamos conversar. Está tanto calor. É preciso ser muito otário para... É bom ver-te. Devem ter sido os traidores de Porto Sol. Pensarem como eu, este saco. Não é o que eu imaginava quando era miúdo, mas manter a cidade em segurança é um trabalho de certo. Os Osra andam a comprar todas as nossas propriedades.
estão a caçar-me. Já eram horas de apareceres. Mais falcantes a caminho. Enviar-te para a cova.
precisar disto. Parece que isso conseguiu tratar deles. Mas vão vir sempre mais. Os soldados da Patrulha da Manhã já nem estão ao trabalho de os combater. Parece que vêm rio acima. Podia localizá-los até à origem. E se venha mais até aqui? Eu vigio a aldeia. Vá indo. Pensei que querias fazer isto em conjunto. Não precisas que te dê a mão. Thank you.
Não admira que os falcantes tenham vindo. Se não consigo encontrar nada, talvez o meu foco consiga. Quem quer que tenha feito isto deve ter deixado rastros a partir dos esconderijos. Os amadores deixam rastros fáceis de seguir. Concentram fogo num alvo, tornando impossível repostar. É uma vigarice e esbanjadora também. Estes devem ser os caçadores dos trincadores. Estou aqui em nome de uma aldeia vizinha. Parece que a vossa zona de caça está a atrair os falcantes. Pois bem, eles não são os únicos com problemas. Se não recolhermos corações de trincador para pagar um empréstimo, perdemos tudo. Não estou a perceber. Pedi emprestado para comprar sementes. A colheita foi destruída e agora querem cobrar a dívida. Podemos perder a quinta, a casa. Lamento tudo isso, mas os falcantes estão a atacar pessoas por causa do que estão a fazer aqui. Não é meu problema. Não saímos daqui até apanharmos o que queremos. Não sei. Não achaste que éramos só dois, pois não? Ninguém ganha se lutarmos. Certeza que conseguimos chegar a acordo sem sangue. Temos recolhido corações de trincador há vários dias. Só preciso de mais um para saldar a minha dívida e salvar a casa. Se eu conseguir o último coração, prometes afastar-te? Temos acordo. O Ibaixa apanha forte e feio com o último. Ok, certo. Precisamos das lascas. Vou fazer isto por ti uma vez e apenas uma vez. Fica aqui até eu voltar. Outro sinal. Vou ter de me segurar. Preparado ou não?
Já está. Agora levar isto de volta àqueles caçadores. Toma, o coração de que precisavas. E agora a tua promessa. O prometido é devido. E agora posso pagar a dívida. Não me verás aqui. Ótimo. Continua assim. Eloy. Tenho de dar-te os parabéns. Queria assegurar-me que conseguias cuidar de ti. Estiveste a observar este tempo todo? Claro. O Tarkas, que o solo proteja, ensinou-me muitas coisas. E a primeira foi... um falcão nunca abandona o seu melro. Espera. Estás a dizer? Gostava de ser a tua madrinha. O que dizes de irmos caçar máquinas, ganhar troféus e destornar o Assis? Conta comigo. Encontramo-nos na caserna assim que conseguir. Talana, sempre um prazer. Vejo que trouxeste companhia. Saudações, Falcão do Sol. Aceitei ser madrinha da Eloy dos Nora para a caserna dos caçadores. Não. Olha para ela. Pertence a Halé, uma selvagem. Consegue ser pior do que tu, Talana. Ela preenche todos os requisitos. E o Rei Sol Avada decretou que a caserna deveria ser aberta a todos. Queres ir lá perguntar o que ele acha? A palavra do Rei Sol é a nossa lei. Mesmo que arruine e destrua a caserna, que assim seja. Tu, Eloy dos Nora, juras agir de forma correta e nobre ao serviço da caserna para o resto da tua vida? Juro. Membros da caserna, apesar do corpo de Tarkas ainda não estar frio, apresento-vos Eloy dos Nora, membro e melro. Que dizeis vós? Para a caça! Madrinha de uma forasteira. Enquanto fazes gestos insignificantes, eu encontrarei o Bukarra. Os Ozera mandam minar Sukata no norte. Os ancestrais abandonaram muito.